You might say some funny shit. Come on, Renee! Don't let Flowers do that to you! Come on, mate! Só falta um final agora aqui. Sim, agora aqui tudo faz isso. Agora esses dois que lutaram, você escreve o nome quem ganhou o dia. Aí você põe quem foi em segundo lugar aqui e primeiro lugar aqui, entendeu? E aí a segunda aqui, aí pra saber quem vai ser o terceiro lugar. Flowers, he wanted sexy jiu-jitsu here. There's Flowers. Is that his name? It is to me. Okay. And to you. Go Flowers. Killing it. Flowers!